Police in Brazil arrest a woman who wheeled an alive man into a bank to sign off on a loan. It's alleged that the man had died few hours before he had gone to the bank to sign off on the loan. Mas ele é assim. É. É. Ô, Ti. Ti. É, não tá não. Se eu ficar bem, você leva pro hospital. Se eu quero que culpa de novo. Ti, calma. Confirma. Se o senhor quiser assinar. Se o senhor não assinar, não tem como. Eu não posso ensinar tudo o que o senhor. O que eu posso fazer, eu faço. Tipo, igual um documento aqui, ó. Paulo Roberto Braga. O senhor segura, o senhor segura. Poxa, bacana a cadeira aí. Ele não segurou, ele é porta. Não viu. Não, não, a gente também não viu. Segura, tio. Assina pra não me dar mais dor de cabeça, porque não tá pronto, não sei o que. Não aguento mais. Acho que ele não tá legal. Sim. É, ele não tá bem, não. Tá sentindo alguma coisa, mas ele não diz nada. Eu acho que ele não tá bem, não. A senhora tá sozinha? Sim. É, ele não tá bem, não. Ó, a corzinha não tá ficando... Mas ele é assim. É. É. Ô, Ti. Ti. É, não tá não. Se eu ficar bem, você leva pro hospital. Se eu quero que culpa de novo.